Eu tô não vendo, cadê? Aqui, Israel. Tem que abrir, viu, pra ver. Tem que abrir. Ele é Israel. Vixe, eu não abri. Ele é Israel. Tem que abrir, tem que abrir. Isso aí ninguém vai tomar não, viu? Não. Ele vai ter que não me confundir, não. A menina da batida. Miso, escreva com o meu. Ajuda aí, Paulo, ajuda aí, Paulo. Tem mão demais aí. Não, meu amor. Assim não. Pega uma tesoura ali, uma faca. Ela fica bem. Já foi, pronto. Abra aí, irmão Israel. Vamos ver o que o senhor ganhou aí de lembrança da madrugada com Deus. Cuidado, irmão. Se eu quebrar, não tem outra não. Olha aí. Tira o plástico, por ver. De verdade. Som de trombetas, madrugada com Deus. Olha aí, isso é arte de Paulo, viu, gente? Ó. Pronto. E queremos convidar também. Mais parabéns, Gilésio. Deus abençoe, viu? Irmão Israel, Deus continue abençoando vocês. Gente, essa pessoa tem que ser recebida com muita palma, muita alegria, pois ela se dispôs a deixar o conforto da sua casa e vir aqui adorar a Deus com o seu louvor. Quero convidar a Geise. Geise, a madrugada com Deus agradece. É uma simples lembrança do seu momento aqui conosco, viu? Cadê os paparazzo? Olha pra lá, olha pra lá. Quem tá tirando foto aí? Olha pra cá. Abre aí, abre aí, abre aí, abre aí. Eu sou fã número 1 da gente. Tira uma foto mesmo. Olha o empresário de Geis aí, ó. O empresário de Geis aí, ó. Olha aí, Geise. Olha aí. Desse lado. Geise, nós aqui agradecemos, Geise, você cantar e louvar o nosso Deus aqui conosco. Também queremos homenagear uma pessoa que ela é muito mais. Eu chamo ele de pastor da madrugada. Quem é esse homem? Pastor Robson. Cadê esse palma, meu pastor Robson, gente? Vem trabalhar, vai dar palma, hein? Pastor, uma lembrança da madrugada com Deus. Ali, pastor. Aqui também, amado. Aqui vai tomar não, pastor. Abra aí, pastor. Abra aí, pastorzão. Olha, deixa eu dizer uma coisa pra você. Não, se o Bahia estivesse aqui, eu queria tomar. Lembre-se que além de ser pastor da madrugada, é meu amigo, não se mete comigo não. Eu tenho um amigo pastor, viu? Mexeu com o amigo do pastor homem hora, já viu. Mostra. Que rola, pastor? Olha a onça aí dentro aí. É um olho de peroba. Olha aí. É uma luminária. Não. Cadê os paparazzi? Olha o tema da nossa madrugada com Deus. Som de trombetas. Bota uma lâmpada aí dentro. Cadê os paparazzi aí? Tira a foto aí, pastor. Ali. Eu também, hein? É de Dona Geralda, né? Geralda vai tomar. Minha filha, meu amor. Calma aí. Calma aí. Calma aí. Toma, Geralda. Toma, Geralda. Toma, Geralda.
Obrigado. Deus seja louvado. E nós queremos também presentear alguém que eu acredito que ela não vai usar isso aqui não. Na cabeça de alguém, eu acho, né? Paulo mesmo tem que tomar. Isso aqui, amiga, é pra, na hora da crise, orar para não fazer besteira. O que é? Nós queremos parabenizar e pedir a bênção do nosso Deus sobre este lugar. Deus não vai abençoar esse lugar por conta da madrugada. Esse lugar já está sendo abençoado desde o começo. A madrugada com Deus é mais uma razão para Deus continuar abençoando esse lugar. Olha aqui. A gente fala de lugar, de estrutura, para que ele cresça em todos os sentidos. A experiência que Leilda e a sua família e nós vivenciamos aqui, que no futuro muito próximo, em nome de Jesus, Leilda vai estar com estrutura muito melhor do que isso aqui. Amém. Para a honra e glória do nosso Deus, e nós vamos testemunhar isso. Amém. Eu quero convidar você aqui, Leilda, para receber esse presente. Você achou que era só aquilo, é? Cadê as fotos aí? Pode abrir, Leilda. Tomara que você goste, viu? Israel, cadê Israel? Quando você irritar sua mulher, sai de perto dela, viu? Cadê ele? Não irrite não, viu? Na verdade, ela vai usar isso como uma recordação, não vai usar para intimidade, não. Nem. Ô Leilda, é pra você ornamentar sua nova negócio. Em nome de Jesus. Espero que goste. Olha, já quero profetizar, viu? Você daqui a quanto tempo, eu quero que esteja por fotos pra ver o que Deus vai fazer. Você vai ser colocado em lugar de honra. E a gente vai comer um peixão aí dentro aí nessa calma aí. Vai não. Tem que dar segredo não, pra ele sair dessa posição que está. Você não está entendendo o que está acontecendo, mas no céu você não poder entender o que foi esse programa aqui nesse lugar. Deus enviou vocês, não fui eu que trouxe vocês aqui, nem madrugada com Deus, foi Deus que preparou cada um. Só no céu a gente vai entender o que aconteceu aqui. Eu não tenho palavra para explicar o que aconteceu, simplesmente me coloquei nas mãos de Deus para aceitar um desafio. Eu tenho certeza que ninguém aqui aceitaria fazer o que Deus fez através de mim aqui nesse lugar. Amém. A honra e a glória é para Deus, não é para mim. Amém. Amém. Isso é coisa para lugar de honra. Cristo louvado. Parabéns, Leilda. Muito obrigado, viu, por nos receber. Paulinho. Paulo quer homenagear alguém aí. Ele disse que quer o microfone. Você sabe que Paulo, quando pega o microfone, amigo, é que nem pastor Robson, né? Perdão, pastor. Não, gente, bom dia pra todos. Eu não sou de falar muito. Eu sou mais de brincar fora do que falar em microfone. Mas a gente convivendo esse tempo, essas lembrancinhas que vocês veem, quando eu tô em casa, não tenho nada pra fazer, aí pego garrafas que a gente geralmente joga fora e transforma essas coisas. Ele tá doido não, né? E eu também pensei que a gente vê ele aqui sempre na frente das coisas, né? Ele também merecia ganhar uma coisa, mesmo que simples, né? Mesmo que simples, o Mário também tem que ter o dele. Não, nessa aí. Deixa aí. Guardar com muito carinho. Bem, queridos, algumas pessoas participaram conosco, trabalharam conosco ativa e diretamente, não é? Mas algumas delas, infelizmente, não mandaram fotos e a gente não teve como fazer para entregar a algumas pessoas, porque elas não mandaram a foto. E a gente foi bem claro, ó, se não enviar a foto, a gente não tem como fazer. Infelizmente, alguns aqui não vão receber essa linda casinha aí, ó, de lembrança.
Porque todas elas estão padronizadas e estão com fotos. Mas todos vão receber isso aqui, ó. Por favor, Paulo. Todos vão receber isso aqui. Todos. Uma agenda que foi feita com muito carinho, com muito gosto, com muito amor mesmo. Ela pediu minha permissão para fazer isso. Minha irmã, você não precisa de atualização, pode fazer o que você quiser. Isso aqui é um presente que foi feito pela nossa irmã Ilza para cada um de vocês. A irmã Ilza fez esse presente para cada um de vocês. Eu queria, Paulo, que você nos ajudasse entregando para cada um dos nossos irmãos aqui presente. Se Lúcio nos ajuda, Lúcio também, por gentileza. Entrega aí, começando por aí. Isso. Aí a gente adianta. E usa aquela senhora ali. Essa menininha pequenininha assim, baixinha. É uma menina de mamãe, é? É, a menininha de mamãe. A baixinha. Eu quero uma trança dela. De quem é esse? Deve ser o seu. Gente. Gente, bom dia. Vocês estão vendo muitos presentes aí, mas Leilda já recebeu muitos presentes também, com a família Leilda. Mas a Bíblia diz o seguinte: mais vale ver o bom nome do que as muitas riquezas. E ontem, nesse trabalho missionário, preste atenção, irmãos, olha, mais vale o bom nome do que as muitas riquezas. Nesse trabalho missionário, uma das coisas que ficou marcada foi fala de pessoas dizendo que você é muito bem quista, muito bem vista na região. Então Deus tem porta aberta ali, porque você tem cumprido com o seu papel, tá bom? Então a igreja pode estar aberta ali, porque alguém está representando corretamente. Deus abençoe, viu? Amém. Isso é uma grande realidade, viu, Angélica? Angélica, por favor, já fica aqui também. Angélica tem sido minha parceira da madrugada com Deus desde quando começou. Tem sido um baluarte. Quando a coisa pega, eu ligo pra ela diz: posso ligar mais tarde? Pode. Aí ela me retorna, a gente conversa, a gente ora, se emociona. E eu não poderia, irmãos, esquecer de também homenagear a Angélica com uma singela e simples lembrança. Você tem sido uma parceira entre você, Ivone, e minha, não é? Você mais presente. Nós queremos deixar com você também esse presente, Angélica. Eu espero que você goste. É para você. Olha o retrato. Tira o retrato. Tira o retrato. É um divisor de água na vida da gente. Porque ela veio num momento difícil, a gente nem imaginou aquele momento de pandemia. E Deus manda Mário me chamar. Então, se Deus mandou Mário me chamar, para fazer o quê? Para ficar lá sentadinho no meu canto? Não. Então eu amo a madrugada com Deus, amo o povo da madrugada com Deus. Peço desculpa por não estar mais presente nos cultos, porque eu ainda trabalho, né? Eu trabalho ainda e tenho um problema chamado sono, né? Meu sono, ele restaura. Então, se eu não dormir direito, eu não trabalho bem. Mas eu amo trabalhar com o Mário. Mário sabe disso, né? Às vezes eu preciso ligar, Mário, eu queria falar com você. De vez em quando eu chamo ele para conversar, Mário, vamos conversar. Ele é muito bom de conversa, né? Tira aí pro povo ver, Angélica. Não é igual do pastor, não, vamos ficar com inveja, viu? É diferente. Eu nem vi o do pastor. Madrugada com Deus. É verdade. Ali a minha foto. Peraí, deixa eu tirar o... Alguém disse a mesmo que foi. Eu. Oh, isso aí, ela gosta mais de mim do que de você. É verdade. Mas eu concordo, todo apoio. É isso mesmo. Você merece muito mais. Se eu não pastor, é isso mesmo. Gente, o que me dou da madrugada com Deus está tudo lá no meu quarto, viu? Fica tudo lá. Até a castanha do cajueiro, do maior cajueiro do mundo, eu não vou assar. Eu asso as outras, mas o cajueiro não. Amém. Louvado seja Deus, Santa Angélica, é seu. Muito obrigado, Angélica Damasceno. Veio dar mais um presente para você, ó. Folhetos, você que gosta de evangelizar. Presente do nosso irmão Lúcio.
Bem, aqui nós temos alguns pequenos presentes que serão sorteados. Alguns pequenos presentes que serão sorteados. Mas tem dois aqui que não será sorteado. Um vai ser para a Sara Cristal, cadê ela? Aqui, a minha guia! Para você. E cadê a outra? Rubi. Não tá aqui, eu levo de volta, não tem problema não. Cadê Rubi? Vem cá, Rubi! Cadê a Paula? É só uma lembrancinha, viu, gente? É só para você não esquecer da gente aqui. Bem, nós queremos entregar agora. Eu não deixei o som por conta, justamente para não... Cadê Laura? Ah, sim, gente. Cadê o caderno para Laura? Cadê Laura? Caderno, entrega para ela. Vem, Laurinha, aqui, ó. Muito bem, linda. Gente, Paulo, nos auxilia aí, Paulo. Vai pegando aí, dizendo o nome pra mim. Nossa. Irmão Hélio, irmão Nai. Nai Hélio. Vai passando aí, Nilma, por gentileza. Nai Hélio. Meu pastor Robson, para quem vai receber a dona Geralda. Vem cá, irmã Geralda. Entrega ali, irmã Geralda, por favor. É só pra quem é da madrugada. Não consigo identificar. Isabel de Baçaí, cadê Bel? Entrega ali pra Bel. Isabel de Baçaí. Cadê Lucas? Lucas, você entrega a irmã Maria José Miranda. Você achou, não? Entrega ali, ó, passa aí pra trás, vai passando aí pra Lucas. Lucas ali, ó. As 3 guias turísticas da nossa região. Olha aí. Rita Naide. Entrega ali pra Rita Naide. Olha a onça! Esse aqui não vai receber não, minha Paulo. Nilma e Paulo. Isso aí é especial, demais. A nossa irmã Ana Ferreira. Entrega ali pra nossa irmã Ana Ferreira. Não veio, mas vai levar. Mais gente aqui. Geise, a nossa cantora. Alessandra Samadero, nível 2. Geise, já foi, pegou o Uber e foi embora. Meu amigo Egídio, mas quem vai receber é a Rejane. Vem cá, Rejane. Entrega aí, passa aí, gente. Vai passando aí, por favor. Minha amiga parceira Angélica Damasceno. Entrega aí pra Angélica, por favor. Maria Pereira, cadê Maria Pereira? Entrega aí, vai passando aí, ó. Maria Pereira lá no fundo, por favor. Pra cá. Geise. Pra cá, Veio lá do Rio de Janeiro, Vilma Rangel. Passa aí pra Vilma, vai passando aí, por favor. Zilma, a de Zilma, pronto. Entrega a Zilma. Fátima, minha conterrânea de Alagoinhas. Elizabeth, cadê Beth? Tá ali aonde? Entrega aí, Elizabeth. Minha querida irmã Darcy Mecenas. Vai passando aí pra Darcy. Parceirona, Ivone Damasceno. Minha parceira, Ivone Damasceno. Edna, alegria em pessoa. Eita glória! Não vou entregar não. Isso aqui não vai receber. Marlene. Marlene, cadê o Josival?
Joseval. Marluce. Joseval e Marluce, eu procurando Joseval. Maria, a irmã. Não, esqueci o nome. Eliana Graciliano. Aqui, minha irmã. Por gentileza. O Mário tá ficando velho, não conhece mais nem o. Não, a mente já tá passada. A neta do irmão Deli. Quem é? Sara. Cadê Sara? Tá ali no offline. Sara lá, Sara. Vai passando aí, por favor. Entrega ali pra Sara. Venha. Terezinha, cadê a Terezinha? Vocês confundiram. Entrega ali. Essa aqui é a Isabel. É Isabel, é? Entrega pra Isabel! A vista tá tão os óculos, mano. O óculos tá ruim, meu mano. Tá mal, tá escuro aqui. É de Itiúba. A filha dela não pôde vir porque... É dito que não tá aqui não. Não, ela não veio. Ela teve que levar a filha pra faculdade. Olha ali, ó, Veroneide. Entrega ali pra Veroneide. É de Eloá, É. Ah, tá. Obrigada. Veroneide Rosa. Marlene do Rio de Janeiro. Entrega lá pra Marlene. Agora sim, Marlene. Vó Isabel. Cadê Vó Isabel? Vai passando aí pra Vó Isabel. Vai passando pelo meio agora. Adalgivani. Calma aí, vai recebendo aí. Com alegria, hein? Maria Dulce. Pronto, Maria Dulce. Eu quero ver se você vai levar todo presente, viu? Vamos lá. Gente, confia se é você mesmo, tá bom? Inês Leal. Pronto, entrega aí pra Inês Leal. Nilma, por favor, Nilma. Pronto, vamos lá. Tá acabando, hein? Dezinha. Entrega ali pra Dezinha. Vai passando aí pelo meio. É agora. Sara, agora é Sara, viu? Se não for, eu tô quebrado. Sarinha, entrega pra Sara aí, Edna. Venha, passa. Edna. Elsa. É outro Sara. Aqui, ó. Não, entrega pra Amália. Pega aí, Amália. Vai passando aí, Elsa, por favor. Vai passando aí. Venha. Eu vou levar duas pra cá. Só quem tá no topo que Não, esse aqui eu vou fazer questão de entregar. Misael! Brincar de Deus! Que maravilha, hein? a gente mandou a foto dele. Cadê a foto? Vai lá. Gente, eu vi esse menino pequeno, gente. Olha o tamanho desse moleque. Vem pra cá com uma chave de raiz de coqueiro.